tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo. Nós terminamos o vídeo passado aqui da nossa serra de bancada, montando ela, mas como eu resolvi colocar os parafusos novos aqui, eu comprei aqui 8 parafusos, então deixei para montar junto com vocês. Então nós vamos já passar algumas dicas aqui sobre a quantidade de madeiras, né? Porque eu considero essa mesa aqui uma mesa padrão, bem estruturada aí para uma serra de bancada, né? Os encaixes que eles fizeram aqui tá bem grosseiro aí, ó, como a gente pode ver, mas eu vou usar os mesmos encaixes aqui. É uma vez que a gente já tem aqui todas as peças já cortadas sobre medida. Então aqui nós temos os 4 pés, né, a medida deles aqui. Esses 3 aqui tá na mesma medida, esse aqui é um pouquinho mais largo. Então aqui tá dando 10 por 7 centímetros. Então é uma medida boa, né? Uma medida ok para a gente ter aí uma mesa bem estruturada. Já aqui as partes que vai juntar os pés, né, que vai travar a mesa, as laterais aqui tá medindo 7 por 4. Ou então eu diria as travas aqui 7 por 4 e os pés 10 por 7. Fica uma mesa aí bem firme, bem estruturada. Então para quem pensa em fazer, já vai aí anotando aí essas medidas. Essas duas peças aqui, elas são a parte de cima, né? Como as travas aqui, na parte de cima ficou um pouco abaixo aqui da parte final do tampo. Então a gente vai ter que utilizar ela seguindo aqui o modelo, né, que foi construído. Mas vamos agora para a montagem e a gente vai passando mais dicas aí no decorrer do vídeo. Então vamos lá. O rolamento aqui eu creio que esteja bom, eu acho que ele está precisando de graxa, então vou abrir aqui e nós vamos ver se precisa trocar ou se a gente só lubrifica, passa uma graxa e vai usar os mesmos. Não tem folga. Então agora eu vou tentar tirar o eixo e o rolamento. Eu não consegui
tirar aqui a polia. É, tentei tirar aqui um pino, que ele fica aqui, mas ele não quis sair. Eu até quebrei um prego aqui desse lado, desse outro lado aqui, um pedaço de uma broca velha. Eu tentei tirar, bater, ele não saiu. Isso aqui já tá bem velho, bem enferrujado. Então o que eu fiz? Eu tô tirando aqui os parafusos e vou bater do outro lado. Não vai ser fácil, não. Tá indo. Opa! Saiu, cabra. Bom, lá veio o rolamento ali e os rolamentos estão bons, né? Não tem nenhum defeito, o que estava faltando era graxa mesmo. Aqui a gente tem o modelo, a numeração dele e indústria brasileira. Não dá para ver aí pelo vídeo, mas tem um pequeno nome aqui, ó, indústria brasileira. Então ele tá bem justo, não tem nenhuma folga. Eu tenho aqui essa bombinha de graxa. Quem tem uma plaina desempenadeira como essa precisa lubrificar aqui os rolamentos, então é bom lembrar de ter uma bombinha de engraxar aqui, ó, o pino aqui de engraxar. Então lembrando de manter aqui o rolamento lubrificado, né, para o eixo trabalhar sem causar nenhum problema. Vamos fazer a cirurgia aqui no coração da serra, né, que é o motor. Funcionando ele já está. Então só vamos ver aqui os rolamentos se está bom, para depois a gente pintar.
acabamento aqui tá bom. Vai precisar a gente trocar. Ainda bem, só vou mais um vídeo pra ele. Agora eu vou olhar aqui na frente aqui. Aqui o rolamento da frente, onde pega a polia, tá bom. Ele tá até com cara de novo. Parece que foi trocado aqui recentemente. Vou colocar aqui. Óleo Singer, óleo de máquina. Eu achei o capacitor pequeno para o tamanho do motor, mas está funcionando, vou deixar ele por enquanto, futuramente a gente pode substituir. Então a estrutura da bancada está montada, ali na parte de baixo era pregos, eu coloquei parafusos também, então tá tudo bem fixado aí, parafusos nas travas de cima e também nas travas de baixo. E a trava de baixo ali, ó, onde apoia o motor, estava bem empenada, eu vou fazer uma outra para a gente colocar o motor, onde vai ficar embaixo ali apoiado. Bom, então mais uma etapa finalizada, aqui tudo pronto agora para a gente fazer a montagem aqui do motor, do eixo e também fazer o tampo, né, fazer um fechamento aqui. Eu estou ainda pensando, né, se eu faço com o sistema de elevação do disco ou não, e a finalidade desta serra é somente cortar madeiras mais grossas. Eu tenho a serra menor para me fazer os trabalhos de corte em ângulo, né, cortar madeiras menores. E a finalidade dessa é cortar madeiras mais grossas, né, mais largas. Embora a gente pode trocar o disco, colocar um disco menor e trabalhar também com madeiras mais finas, né, e não vai ter nenhum problema. Bom, então o pretão aqui tá funcionando perfeitamente, né? Eu gostei aqui da restauração que a gente fez, né? Restauramos o eixo, o mancal, os rolamentos de ambos. Estava bom, a gente só precisou lubrificar. Então agora eu estou ansioso para ver a serra aqui em ação. Bom, então no nosso próximo vídeo, se a gente não for trazer, fazer o sistema de elevação, nós já vamos trazer aí a finalização, né? A mesa concluída, vamos fazer o tampo, o guia de corte e mais algumas outras adaptações que a gente fizer, a gente já vai trazer para vocês aí com todas as medidas, para quem pensa em fazer a sua e também... Já vamos fazer o teste aí, que é o mais esperado. Então, muito obrigado a todos por ter acompanhado mais esse vídeo. Fiquem todos com Deus. Um grande abraço e até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser. Eu já estava esquecendo, eu adquiri esse discão aqui. Já faz um bom tempo que eu tenho ele guardado. Ele tem 80 dentes. Então, chegou a hora... Vou utilizar ele. Olha aí, longe demais da conta.